prazer estar aqui com você amanhã para esse webinar sobre as 11 tendências em sustentabilidade, especialmente nesse pós-pandemia, nessa saída, que com certeza vai ser super importante para todos nós. Essa daqui é uma parceria importante da Ideia Sustentável com o Pacto Global, com a Rede Brasileira do Pacto Global, sobre todas essas tendências. Foram várias pesquisas relacionadas com os principais artigos publicados, as principais perspectivas dos CEOs, e a gente hoje resume nesse estudo que será apresentado para vocês. A gente está aqui hoje com o Jorge Soto, da Braskem, a Carla Cipra, da Ambev, e o Renato Gasparetto, da Vivo, para discutir esses temas com vocês. Sem dúvida nenhuma, o nosso grande parceiro, Ricardo Votolini, da Ideia Sustentável, foi o que ajudou a organizar todas essas ideias e vai apresentar no detalhe todas essas tendências para nós. Ricardo, por favor, tenha a palavra. Olá, Rodolfo, obrigado pela apresentação, obrigado pela parceria. Eu queria, inicialmente, dizer a todos que estão nos assistindo que já podem, ao longo das apresentações e dos comentários, já irem registrando as suas perguntas, que a gente vai ter um período final de 30 minutos dedicados a responder as perguntas dos participantes. Apenas para um entendimento da lógica do que vai ser a dinâmica aqui, eu vou, nos próximos 25 minutos, apresentar as 11 tendências e depois cada um dos convidados terá até 15 minutos para fazer os seus comentários em cima de 3 questões. E aí, a partir disso, teremos 30 minutos para poder conversar com as pessoas que estão nos assistindo. Nós tivemos, para este encontro, mais de 1.200 inscritos, né? Então, tem bastante gente que se inscreveu. Imagino que vai ser um encontro com bastante interação, com interesse de interação. Eu queria abrir aqui já, então, para não perdermos o nosso tempo, abrir a apresentação que eu vou fazer de cada uma das tendências, deixando claro que o que eu vou apresentar aqui hoje para vocês é um overview, né? uma panorâmica, até porque, vocês sabem, o estudo também já está, ele vai ficar à disposição para consulta de todos os que estão participando aqui hoje e das pessoas que não puderam participar também, né? Então, até porque são 11 tendências, se a gente fosse mergulhar em cada uma delas, precisaria de um evento de 5 horas. Não é o caso. Vamos passar por elas e tentar levantar um material aqui que seja suficientemente provocativo para os nossos comentaristas dizerem o que eles pensam a respeito, já que são profissionais que estão nas empresas e que vão viver os desafios que estão colocados aqui nas 11 tendências. Gostaria de lembrar também que, além desse webinar que nós estamos realizando, ao longo do dia a gente tem um movimento chamado Dia dos Negócios Sustentáveis, então a hashtag Dia dos Negócios Sustentáveis, em que a gente está fazendo uma grande mobilização. Já são mais de 150 empresas mobilizadas que, ao longo do dia, vão realizar atividades de sensibilização para os seus públicos sobre sustentabilidade. Então, a ideia, ao longo do dia, é fazer uma espécie de barulho do bem, uma corrente bacana que fortaleça movimentos importantes, como, por exemplo, o movimento Não Volte, hashtag Não Volte, do Pacto Global, e o movimento Redefina o Capitalismo, do Sistema B, que são 2 grandes movimentos hoje globais, aos quais estamos sintonizados e afinados com essa atividade do dia. Essas empresas que estão aqui foram responsáveis, são as nossas apoiadoras, né, e apoiadoras da plataforma, e, portanto, as apoiadoras desse estudo, que começou a ser feito em abril e se encerrou no final de julho. Então, nesse período de tempo, eu e a minha equipe nos detivemos aí a observar e analisar, ler com profundidade mais de 80 documentos produzidos por escolas de negócio, consultorias think tank, associações de empresas no mundo todo, e chegamos a uma síntese que depois foi trabalhada em 4 painéis com 20 líderes brasileiros que nós realizamos em maio.
Então, hoje, Jorge participou, Rodolfo participou desse painel e Carla participou. Representou a Vivo, o Renato não estava ainda na Vivo, representou a Vivo a Joanes Ribas, que é diretora de sustentabilidade da companhia. Então, a partir desta leitura de 80 documentos, mais os painéis realizados, chegamos aí a 11 tendências que eu queria dividir com vocês. A primeira tendência é propósito antes do lucro. A primeira vez que essa expressão ocorreu foi numa conversa de agosto do ano passado, num encontro da Business Roundtable, que é uma organização de lobby americana que reúne 181 grandes empresas norte-americanas que começaram a discutir propósito antes do lucro. Isso virou um movimento que depois acabou sendo também a base da conversa do Fórum Econômico Mundial agora em janeiro. Então, propósito antes do lucro acabou virando quase que um lema, uma bandeira para uma redefinição do capitalismo. E essa redefinição do capitalismo vai no sentido de nomeá-lo como capitalismo de stakeholder. Então, não mais se propõe um capitalismo voltado apenas e exclusivamente para os interesses dos shareholders, né, dos investidores ou donos, mas um capitalismo que consiga compartilhar o resultado com todos os públicos de interesse. E aí, nessa perspectiva, alguns temas começam a ganhar relevância. Nesse período da pandemia, o ESG, que é a sigla com a qual o mercado financeiro batizou sustentabilidade, que significa temas ambientais, sociais e de governança, tem ganhado uma relevância grande. Todo mundo que é da área sabe, é só acompanhar os jornais, os sites de notícia de negócio, e vocês verão que a gente está falando de ESG como nunca se falou antes. Então, além do capitalismo de stakeholder, que é uma expressão que a gente vai ouvir bastante, o ESG já invadiu as nossas vidas, invadirá ainda mais, e ainda tem alguns temas que são subsequentes, que complementam, como, por exemplo, a declaração de propósito. Cada vez mais empresas no mundo estão criando propósitos para poder dizer ao mundo qual é a sua visão para além de ganhar dinheiro. O alinhamento com os ODS está cada vez mais forte. Ele já é hoje uma diretriz de negócio e ele é proposto em muitas empresas. A sustentabilidade indo para os conselhos de administração, em comitês de sustentabilidade com membros independentes e no próprio conselho. E eu acho que, no fundo, a gente está falando de uma grande mudança na noção do que é sucesso empresarial. Eu acho que está muito claro hoje para todos nós que trabalhamos na área, e a pandemia só acelerou essa ideia de que não mais será legítimo o lucro que vier em prejuízo de pessoas e meio ambiente. Então, daqui por diante, o único lucro aceito, legítimo, pela sociedade, será o que vier em desenvolvimento, em promoção de pessoas e de meio ambiente. A segunda tendência é uma tendência que ficou muito clara durante a pandemia. E no nosso painel, nos nossos quatro painéis, foi um tema bastante discutido. A gente teve o retorno das relações empáticas em empresas. O altruísmo voltou, a preocupação com o outro voltou, e pela primeira vez a gente conseguiu fazer algo que já vinha sendo pregado por especialistas como o Muhammad Yunus, ou pensadores importantes como Edgar Morin, que são, na verdade, pensadores humanistas, que é tirar o humano da condição de um ser econômico exclusivamente e tratar o humano como humano. E eu acho que, durante a pandemia, ficou muito claro, as empresas que tiveram cuidado de cuidar, de proteger, de valorizar, de respeitar as diferenças, né, de um certo modo, tratar os seus humanos como humanos e não meros recursos. Aliás, essas empresas ganharam muitos pontos do ponto de vista de percepção do público.
Então, a partir de agora, eu acho que a gente vai observar como temas em alta o teletrabalho, o home office veio para ficar, ele é uma alternativa que ganhou força, o equilíbrio entre trabalho e vida pessoal, que ainda não ficou bem resolvido, porque esse home office nosso foi um pouco a fórceps, né? Foi sem adaptação, mas num período melhor a gente conseguirá equilibrar mais. A saúde integral e segurança, acho que todos nós também observamos empresas muito cuidadosas com aqueles colaboradores que estavam em casa e começaram a manifestar sinais de depressão, de ansiedade, de síndrome do pânico, deram apoio, deram suporte psicológico, até suporte do tipo ergonométrico, de levar cadeiras, mesas e equipamentos que ajudassem os seus colaboradores a trabalhar de um jeito melhor em casa. A gente vai observar cada vez mais a convivência que nem sempre será tão equilibrada e sem ranhuras, que é a convivência multigeracional. Pela primeira vez, a gente tem geração X, Y, Z convivendo com uma turma ainda de baby boomers. Então, tem aí uma confusão de gente de 60 anos com gente de 18 anos trabalhando. Então, essa força multigeracional será um grande desafio de gestão. A diversidade como tema já vinha ganhando relevância, mas acho que durante a pandemia se mostrou uma das mais relevantes. Não por acaso, um dos principais temas de ESG relacionados ao S. E os direitos humanos na cadeia de valor, né? Pensar não só cuidar da sua gente que está dentro dos limites da empresa, mas também olhar para toda a cadeia de valor e pensar no respeito a essas pessoas em toda a cadeia de valor. A terceira tendência é uma tendência que surgiu como, para mim, uma grande novidade. Essas duas primeiras tendências que eu falei até agora, elas, digamos que a pandemia consolidou. Mas essa tendência que eu vou mencionar aqui agora, ela ganhou força na pandemia e eu torço muito para que ela venha para ficar, que foi a gente observar que houve menos competição e mais cooperação para o bem comum. E aqui na imagem vocês estão vendo um hospital e algumas marcas de empresas ali. Ambev está ali, inclusive, né? A Carla está participando aqui hoje. Eu acho que a gente viu um fenômeno raro que aconteceu até entre empresas concorrentes. Diante do problema maior, que era a Covid, diante da vulnerabilidade da população brasileira, da necessidade de estar presente, da necessidade de mostrar confiança, de mostrar estar ao lado, as empresas superaram pequenos milindres de competição e juntaram esforços para fazer ações como, por exemplo, essa, construir um hospital, entregar um hospital para a prefeitura, para o setor público. Eu acho que a gente tenderá a ver mais parcerias deste nível, especialmente porque a gente está vendo um protagonismo no Brasil do que a ONU chama de governos subnacionais. Se a gente tem, por parte do governo federal, um descaso total e absoluto em relação às questões de sustentabilidade, as cidades brasileiras, algumas, estão se notabilizando por querer construir modelos mais sustentáveis. Isso é muito bom, isso precisará de alianças, e aí eu vejo uma grande possibilidade de cidades, empresas, organizações de terceiro setor trabalhando juntas de forma estratégica para solucionar problemas ou dilemas que são estruturantes para a vida brasileira. A quarta tendência é uma tendência bem conceitual, mas que tem impactos muito importantes no dia a dia das empresas, que é a ascensão do conceito de interdependência. O conceito de interdependência está na base do entendimento do conceito de sustentabilidade. E a gente observou mais do que nunca durante a pandemia que tudo e todos estamos interligados, somos uma grande rede, as nossas escolhas aqui
determinam o impacto para alguém do outro lado do planeta, e há questões como a pandemia, e daí eu citaria as mudanças climáticas, que nos tornam todos vulneráveis ao mesmo tipo de escolhas que as empresas, ao longo dos anos, e os indivíduos fizeram de produção e consumo menos responsáveis, eu diria. Então, a gente vai ver em alta, deu para perceber isso já durante a pandemia, o consumo consciente ou cidadão, pessoas escolhendo marcas a partir do compromisso dessas marcas com solução de problemas e não com problemas, o ativismo de stakeholder, as cadeias de valor mais sustentáveis. Tem uma ideia muito legal da ONU, que eu gosto muito, que o Pacto trabalha, que é não deixar ninguém para trás. Acho que houve essa preocupação de que, assim, prosperidade é um projeto que é bom se for para todo mundo. Se tiver gente alijada do processo de prosperidade, talvez ele não seja tão bom assim. E a gente verá educação para sustentabilidade em vários níveis. Já temos várias discussões no Brasil de colocar a educação para sustentabilidade no ensino formal, né? No ensino básico brasileiro, seguindo uma tendência já comum em países europeus. A quinta tendência é uma tendência que também para muitos de nós, especialmente aqueles que são profissionais de comunicação, de relações com públicos, eu acho que ela ganhou muita força durante a pandemia. Nós estamos saindo de um tempo de transparência para um tempo de hipertransparência. E vocês vão lembrar ali no início do movimento, no início da pandemia, quando a gente teve um confronto de duas ideias de mundo, duas visões de empresa. Uma mais pragmática, que colocou a economia à frente da vida humana, outra mais humanista, que colocou a vida humana à frente da economia. E a gente viu depois, porque o teste foi muito rápido, que a sociedade parece muito mais interessada na segunda visão. Foi a visão mais acolhida, mais respeitada, mais desejada, e que transformou as empresas que souberam se comunicar de modo adequado com a sociedade em empresas mais queridas, mais desejadas, mais respeitadas. Portanto, empresas que conseguiram desenvolver uma imagem melhor, uma reputação melhor, a partir desta capacidade de se prontificar a atender o reclamo da população, estar ao lado da população num dos piores momentos da nossa história. Então, veremos como temas em alta o ativismo empresarial, o crescimento dos relatórios de sustentabilidade, que ficarão cada vez mais próximos do ESG, atendendo cada vez mais o que o mercado pede em termos de grandes temas materiais e sujeitos a riscos, né, para empresas. A gente verá o investidor ativista, que é uma figura interessante, que entra para provocar as empresas a serem mais sócio e ambientalmente responsáveis, a comunicação da e para a sustentabilidade e a comunicação de causas como um elemento definidor da forma como as empresas vão se relacionar com a sociedade. A sexta tendência também vai na perspectiva, eu diria, do desejo, né? É uma tendência que também não estava colocada antes da pandemia e que, durante a pandemia, ganhou uma força incrível. Vocês devem ter acompanhado, a gente teve um investimento no Brasil por parte de empresas no nível de investimento social privado da ordem de 6 bilhões. Tá? Isso é muito dinheiro. Proporcionalmente, isso é o dobro do que as empresas investem por meio dos seus institutos e fundações ao longo de um ano. A gente teve uma concentração em 3 meses. O meu questionamento de muitos pensadores, isso também ocorreu em outros lugares do mundo, mas aqui ocorreu com muita ênfase. Muita gente está achando o mesmo que nós estamos achando, que isso pode virar uma tendência interessante, que é de empresas se reunirem
juntarem os seus recursos para atingir ou para atacar questões sociais estruturantes do Brasil. 6 bilhões de reais foram muito úteis para melhorar a estrutura de hospitais, para melhorar o atendimento em saúde, para formar profissionais, para levar equipamentos. E eu acho que isso pode acabar virando uma tendência, além das tendências que já estão colocadas hoje no mercado, que é do investimento de impacto, muito focado em retorno social, ou do Venture Philanthropy também, que é um híbrido muito interessante que está ganhando força no Brasil. O fato é, aqui há mais um desejo baseado nos fatos, porque se tivermos a capacidade, como empresa, como setores, de levantar tanto recurso como nunca tínhamos levantado para o enfrentamento de uma doença, eu acho que a gente pode, por que não, daqui por diante, olhar para esse investimento social privado pensando nos grandes temas estruturantes. E eu tenho conversado com algumas pessoas que pensam da mesma forma. Sétima tendência. Parece que está claro que apenas zerar impactos já não é mais suficiente para nos tirar de uma rota de acelerada mudança climática e também de esgotamento crescente de recursos naturais. Já há um consenso de que apenas zerar não bastará. Então, é preciso que as empresas comecem a investir no que a gente chama de regeneração, tanto do ponto de vista social, e a gente tem malhas e teias sociais degeneradas no Brasil por conta da desigualdade, como questões ambientais importantes. A gente tem aí, está vivendo neste momento, uma expansão de queimadas que está destruindo ecossistemas importantes para o equilíbrio do ecossistema global. Então, me parece que as empresas terão que dar um passo à frente e investir em inovações disruptivas de tecnologia, vão ter que colocar mais avaliação do ciclo de vida de produto, usar mais economia circular, tratar a água como uma espécie de novo carbono, porque a água já é um recurso escasso em vários lugares do mundo, inclusive no Brasil, a gente está vivendo isso. A gente vai ver cada vez mais a inteligência artificial entrando em processos produtivos, especialmente na agricultura. Então, a gente já está falando de agricultura celular, que é uma sofisticação, mas que vai ajudar muito do ponto de vista de regeneração. E já estamos retomando ideias boas dos anos 80, 90, do século passado, que nunca pegaram muito no Brasil, como, por exemplo, o sistema agroflorestal. Então, a gente vai ver aí um impulso no sentido de cada vez mais empresas se preocuparem com o próximo passo, que seria um impacto positivo e não zerar o negativo. A tendência 8 tem a ver com a mudança climática. Eu acho que todos nós aqui vamos concordar com a seguinte ideia. Mudanças climáticas nunca foi um tema de preocupação do brasileiro médio, né? Qualquer pesquisa que você pegar, retrospectivamente, você vai ver que não é um tema que parece muito próximo para o brasileiro. Para o europeu é muito mais próximo, é muito mais preocupante. O que eu acho que a pandemia trouxe foi uma sensibilidade maior para esses grandes fenômenos que podem prejudicar e inviabilizar a existência humana na Terra. E aí eu acho que a gente vai ouvir muito falar daqui por diante em mudanças climáticas, até porque no ano passado os cientistas da ONU, em novembro, chegaram à conclusão de que a gente já está no estágio de emergência climática. Já passamos do estágio de mudanças. E aí a gente vai ver vários temas em alta. Alguns a gente já está vendo, mas isso tende a crescer. Planos de mitigação e adaptação de governos e empresas, crédito de carbono, está voltando a se discutir uma regra, uma bolsa internacional, a manutenção das florestas em pé, a precificação de recursos naturais,
o armazenamento de energia, que já é uma realidade, ainda custa caro, mas já é uma realidade, a desmaterialização e o circuito fechado, a melhoria da eficiência energética, a eletrificação das frotas de transporte urbano, arquitetura e construções sustentáveis, novas regulações setoriais, empréstimos bancários e isenções fiscais condicionados ao enfrentamento das mudanças climáticas. A tendência de número 9, ela trata de negócios como parte da solução e não do problema. Então, cada vez mais, as empresas vão buscar ser parte da solução e não parte do problema. O problema a gente já conhece, né? Quanto mais queima de combustível fóssil, pior. A carta do Larry Fink, né, da BlackRock, que é uma carta bombástica, que mobilizou o mundo todo, ela trata exatamente disso. Ou substituímos fósseis por renováveis, ou a gente vai seguir sendo parte do problema, né? E aí a gente vai enxergar um monte de tendências ou subtendências que são temas em alta, como o aumento do mercado para produtos e serviços mais sustentáveis, clientes valorizando mais, as finanças sustentáveis, que antes eram um nicho, entrando no mainstream. A gente vai ver cada vez mais produtos criados a partir de carbono removido do ar, que é a linha chamada Carbon Tech. A gente vai ver 5G atuando a serviço da melhoria da saúde, da educação e do transporte, carne e proteínas com base vegetal e, claro, substituição de fósseis por renováveis. A décima e penúltima tendência tem muito a ver com os comunicadores, aqueles que estão hoje com o desafio de estabelecer relações da companhia com seus stakeholders. E está muito ligada à ideia de reputação. Reputação é uma maneira de medir como a maioria dos públicos pensa ou vê ou enxerga ou sente uma determinada empresa, né? É um processo que é construído ao longo de anos. Durante os últimos anos, eu diria que os últimos 20 anos, quando as métricas e a teoria de reputação se sofisticou um pouco mais e a gente passou a ter os medidores, os ratings, os trackings de reputação, a gente teve aí uma ênfase muito grande na familiaridade com o produto e a marca e nas relações gerais da marca com a sociedade. Eu acho que após a pandemia, a gente vai ter os elementos de ESG ganhando um peso muito grande na mensuração de reputação. Aliás, já começou, e algumas dessas empresas tradicionais já estão revendo, inclusive, as suas métricas. Nesse sentido, e isso é bom, o que eu vou dizer, a gente vai ver cada vez mais marcas ativistas atuando em defesa de causas de interesse público, cada vez mais comunicação de causas socioambientais, cada vez mais pessoas consumindo de modo cidadão, olhando para o produto, não apenas pelo produto, mas pela empresa que o fabrica e a sua relação com as questões de meio ambiente, sociais e de governança. E, claro, novas métricas para valoração de reputação e até de marcas. E quando eu falo aqui de comunicação de causas socioambientais, vale dizer de partida, se a gente for cair na mesma armadilha de 15 anos atrás, que é usar na comunicação os elementos de sustentabilidade sem tê-los incorporado à cultura, à estratégia, às atitudes do dia a dia, tira no pé, né? E voltaremos a ouvir aquela velha expressão muito pedante que os americanos criaram, que é do greenwashing, né? Eu acho que a maioria das empresas já está num outro estágio. Eu não acredito mais que as empresas cometam erros cometidos no começo desse século. Não acredito. Acho que agora vem para valer, e a empresa que escolheu uma causa, ela precisa entender muito
por que ela está escolhendo aquela causa, que sentido aquela causa faz para suas crenças, para os seus negócios, para suas estratégias de futuro, para o seu propósito e para a sociedade. E, por fim, esse é um tema que me é muito caro, porque ele é a base do pensamento e do trabalho da plataforma Liderança com Valores, que é a ascensão de um novo tipo de liderança. É importante sempre dizer que o que está acontecendo agora com sustentabilidade não é uma novidade, não é algo que começou a acontecer a semana passada e a pandemia acelerou. É um movimento que vem acontecendo que, neste momento, culmina com um ponto importante, que é um fator demográfico, que é a ascensão dos millennials ao poder. Os millennials, a turma dos 30 e poucos aos 40 e poucos, estão assumindo o poder de investidor, estão assumindo o poder de controlar empresas, de gerir empresas. E também são consumidores. Nessas funções todas, os millennials já entenderam que tipo de empresa ou com que tipo de empresa eles querem se relacionar. E essas empresas são as mais sustentáveis. São empresas que agem como um cidadão decente. Para quem acha que isso é um voo de galinha, eu escrevi agora, recentemente, num artigo meu para a Época Negócios, que, na verdade, não é um voo de galinha, é um voo de águia, e ele tem pela frente pelo menos 3 décadas de pressão, porque os millennials estão no auge e vem uma turma aí de geração Z que é ainda mais ativista do que os millennials. Então, pode-se imaginar aí 3 décadas, pelo menos, de fontes de pressão para que as empresas sejam mais sustentáveis. Aí a gente vai ver, por parte desses novos líderes que estão começando a assumir empresas, uma revalorização da empatia, cada vez mais escuta afetiva, as relações estão cada vez mais horizontais, tem menos eu mando, você obedece, tem menos comando e controle, tem menos conversa e inspiração. A gente está vendo cada vez mais líderes orientados pela ética do cuidar, do cuidado, que se estende não só para as pessoas, mas para o meio ambiente. Líderes cada vez mais éticos e transparentes, cada vez mais inclusivos e preocupados com a diversidade. Essa turma é a turma que está vindo aí e é a turma que, segundo o Fórum Econômico Mundial, é a turma que vai fazer a transição de um modelo de negócio ainda muito business as usual, muito convencional, muito baseado na escola de Chicago, para um modelo de negócio mais sustentável, para um capitalismo de stakeholder, para um capitalismo menos intensivo em uso de recursos naturais e em emissões de gases de efeito estufa. Bom, essa foi a minha viagem panorâmica. Obviamente, a partir desta conversa de hoje, todo mundo terá acesso ao estudo e poderá mergulhar nele, ver com mais detalhes. Tem muita opinião de líderes ali também, né, confirmando as tendências. Então, esse material vai ficar à disposição de quem quiser consultá-lo e gratuitamente. Para seguir na nossa conversa aqui, eu queria propor um desafio que, na verdade, não está aqui, o slide. Eu imaginava que estivesse, mas não tem problema, porque o desafio é muito simples. Nós temos aí 4 comentaristas que são profissionais experientes, né, com muitos anos de atuação em empresas, vivendo dilemas de sustentabilidade direta ou indiretamente, e que viverão desafios relacionados a estas tendências. Então, a minha pergunta é: eu queria que cada um de vocês comentasse o que a gente acabou de conversar com base em 3 questões.
A primeira questão é, olhando para essas 11 tendências, qual ou quais, aí vocês fiquem à vontade, vocês imaginam que seja uma tendência mais importante ou mais relevante, por qualquer razão, ok? Pode ser pessoal, inclusive, tá? Pode ser pessoal. Segunda questão importante. Quais dessas questões, aí já vamos olhar para a realidade de cada um de vocês e suas empresas, exigirão mais do ponto de vista de desafios de gestão? Então, destas tendências, quais impactarão mais a gestão? E a terceira é como as suas empresas estão se preparando para dar conta do tamanho desse desafio. Nós teremos até 15 minutos, e eu pediria para que vocês fossem rigorosos aqui no tempo, até 30 minutos, até 15 minutos, para que vocês respondessem a essas questões, comentando as tendências. Eu queria começar com a Carla Kripa, que é VP da Ambev. Carla, eu queria que você nos dissesse aqui como é que, quais são as mais importantes para você, quais são as que exigirão mais do ponto de vista de gestão e como a Ambev está já se preparando para o que vem pela frente. Perfeito. Bom dia, Ricardo. Bom dia a todos, a todas. Um super prazer estar de volta aqui no evento da Plataforma Liderança com Valores. Queria parabenizar pelo estudo, sensacional. Acabei já lendo na íntegra, né, como palestrante hoje, tive acesso e realmente 11 tendências muito relevantes que a gente vai ver se materializando no curto prazo, na minha opinião. É super difícil escolher as mais importantes, mas eu escolhi duas que eu queria falar hoje. Nas minhas outras participações, eu falei bastante sobre valores, empatia, solidariedade, com as ações da Ambev na pandemia, mas hoje eu vou mudar um pouquinho esse enfoque e eu vou escolher duas diferentes. A primeira delas é a tendência número 2, humanos tratados como humanos e não mais só recursos. Essa, para mim, talvez seja a mais importante das tendências. E aí a gente entra todas as questões que você comentou, né, de equilíbrio, trabalho e vida pessoal, saúde mental, diversidade, inclusão, importância da liderança. Na Ambev, a gente nunca teve RH, né? A gente sempre chamou da área de gente e gestão. E na empresa, a gente tem desde o nascimento 3 pilares, que são sonho, gente e cultura. Mas nesse ano, a gente fez toda uma revisão da cultura. A gente está falando muito sobre saúde mental. Criamos, inclusive, uma nova diretoria só para olhar as questões relacionadas à saúde mental que realmente, nessa pandemia, potencializaram ainda mais, né? Estamos falando bastante sobre segurança psicológica, novos valores do tipo escutativa, colaboração entre as pessoas, ambiente de confiança. Mas aí entra a diversidade, que é o que eu queria destacar hoje. E, especificamente, em diversidade, eu queria falar sobre raça, sobre diversidade racial, que dominou as conversas aí nas últimas semanas nas redes sociais. Acho que movimentou os trending topics e conversas em geral. Eu queria começar dizendo que o que nós, empresas, estamos fazendo é insuficiente, né? Senão a gente teria, por exemplo, falando sobre diversidade racial, algum negro ou negra nesse painel, né? E é preciso uma coragem para as empresas reconhecerem essa falha, reconhecerem essa insuficiência, e mais do que isso, acho que precisa de uma coragem para a gente mudar mesmo. Essa é uma jornada que ela tinha começado já, nas empresas de uma forma geral, mas falando sobre a Ambev desde 2016, mas esse ano, com todos os episódios, todas as movimentações, se intensificou muito. A gente fez um compromisso público reconhecendo as nossas falhas, e fazendo um verdadeiro pacto pela mudança, né? A gente constituiu um comitê externo de especialistas em diversidade racial, 4 negros, referência, gente muito fera, que está nos guiando, nos provocando. Então, tem a Adriana Barbosa, professor Hélio Santos, Itala Herta, Liliane Rocha. E a gente fechou um compromisso com 3 bases. Aumentar a representatividade de negros em cargos de liderança, então, do plano de promoção, contratação, desenvolvimento de pessoas com potencial. Conscientização sobre a pauta é o segundo pilar. Treinamento, capacitação, 100% da liderança treinada, por exemplo, sobre viés inconsciente. E um pilar de ecossistema, que é a promoção da diversidade racial
junto aos nossos parceiros, fornecedores, clientes, estão convocando, dividindo plano de ação, revendo nossos critérios de patrocínio, por exemplo, de eventos, a publicidade das nossas marcas, programa de mentoring para negros, enfim. É um caminho longo, é uma jornada, mas a gente sabe que existe o racismo estrutural no Brasil e a gente precisa correr muito com essa pauta. Então, o protagonismo das empresas é urgente, né? Então, em relação ao princípio, à tendência 2, eu queria ressaltar essa questão de gente, né? A empresa, ela não é o CNPJ, a empresa ela é formada pelas pessoas que estão dentro dela, que tem alma, que tem cara. Se a gente não cuidar das pessoas, a gente não vai ter um ecossistema todo saudável e uma empresa sustentável no longo prazo. E agora eu entro na segunda que eu escolhi, como também no rol aí das mais importantes, que é a tendência da interdependência. Tendência que vocês colocaram com o número 4, né? E talvez até junto ali com a tendência 9, que é a reputação baseada em valor compartilhado. Porque eu vejo tudo isso, a interdependência e o valor compartilhado, como uma coisa única que eu costumo chamar de ecossistema. E que vocês falaram também, acho que muito legal no estudo, né? Sobre toda a questão de ativismo stakeholder, cadeias de suprimentos mais sustentáveis, essa visão ecossistêmica, negócio de impacto. A gente precisa ter a consciência do nosso ecossistema. Quando as empresas fazem negócio, a gente precisa pensar qual é o impacto que as nossas ações vão ter em cada um dos públicos que a gente afeta. Quando a gente fala em criar impacto positivo, a gente precisa pensar de forma transversal. E a complexidade de entender todos esses impactos e todos esses públicos em grandes empresas, como as que a gente tem aqui nesse painel, Ambev, Vivo, Braskem, CPFL, é um desafio imenso, né? Vamos pensar na relação com os fornecedores. E aí, já misturando a sua terceira provocação, que é como que a gente enfrenta. Relação com fornecedores, que tem tudo a ver com o ecossistema. A gente criou na Ambev uma plataforma de sustentabilidade de fornecedores 2015, 2016. A gente fez uma primeira pesquisa de satisfação mais ampla, né, com auditorias in loco, de compliance, política de direitos humanos, por exemplo, de meio ambiente. Foco em comunicação, relacionamento, flexibilidade nos prazos de pagamento para pequenas e médias empresas, recrutamento de fornecedores locais, isso tudo para ter essa visão ecossistema. Mas se é para falar de interdependência, que eu estou destacando como uma tendência importante, eu preciso puxar de novo o princípio 2. E como é que fica a diversidade nos nossos fornecedores? E aí eu conecto com o impacto ambiental, eu conecto com o valor compartilhado, tendência 9, por aí vai. A gente tem um trabalho muito importante para fazer com todos os nossos parceiros, né? Falei aqui de fornecedor, mas tem os pontos de venda, tem os nossos funcionários, que eu falei já na anterior, a questão da sociedade, das comunidades como um todo, que se intensificou muito mais na pandemia. Então, no caso da Ambev, programas de ajuda, por exemplo, aos pontos de venda, a gente teve um movimento Nós, em parceria com empresas concorrentes, inclusive, a gente teve ações de marcas nossas, de cerveja, apoiando bares, restaurantes, vendendo jantares, vendendo cerveja futura para gerar fluxo de caixa. Mas isso tudo se traduz numa consciência que a gente precisa ter como negócio, como líderes, de que o nosso sucesso depende do sucesso dos nossos parceiros e vice-versa. Se o nosso parceiro cresce, a gente cresce. E se a gente cresce, o nosso parceiro também cresce. Então, tem muita interdependência. Aqui entra também a tendência 3, né, de menos competição, mais colaboração. Entra a 5, de mais transparência, porque também não existe relação de parceria com o ecossistema sem confiança, sem transparência. Entram as comunidades, né? Aqui eu posso falar sobre o VOA, que é o nosso programa de voluntariado, que compartilha ferramentas de gestão com ONGs de todo o país. Eu posso falar também sobre projetos locais que a gente tem, cervejas feitas regionalmente, de mandioca, outras matérias-primas para desenvolver microagricultores. Agora a gente lançou uma no Piauí com caju para desenvolver os microagricultores de caju. E aí entra o valor compartilhado, investimento social privado cada vez mais estratégico. Né? Isso para não falar de água, né? Não vou entrar aqui, é um dos meus assuntos preferidos, mas não daria tempo. Mas toda a interdependência que a gente tem de água, de meio ambiente, com saneamento, com saúde, com educação, com desigualdade social. Então, existe uma interdependência também entre as próprias tendências, existe uma interdependência entre os 8 princípios, assim como existe também nas ODSs da ONU, né? E eu acho que isso é cada vez mais importante, porque não adianta uma empresa resolver um problema causando outro.
A gente precisa ter consciência do impacto total na sociedade. E aí eu entro no desafio, né? Você me pergunta qual que é o mais, qual que é o, dessas tendências, a mais desafiadora para as empresas. A que eu acho que vai dar mais trabalho. E eu seleciono a tendência número 5, de transparência, transparência total. Existe uma cobrança por todos os públicos, a gente está falando aqui dos stakeholders, redes sociais e essa comunicação, a velocidade da comunicação que a gente tem, existe uma cobrança cada vez maior em relação à transparência total. Existe um desafio muito grande no ambiente empresarial em relação a isso, seja por questões de redes sociais e inversão aí da pirâmide de influência, né? A população geral influenciando muito o público, a sociedade de uma forma geral, e aí a gente tem fake news entrando nesse contexto, então a gente tem aquele dilema de como é que você faz transparência, como é que você lida com fake news, como é que você lida com toda essa complexidade de sistema de comunicação. A gente tem na Ambev, como que a gente lida, né, com a questão da transparência, com toda uma revisão que a gente fez em relação a, por exemplo, qualidade do produto. A gente está lançando muito em breve nos nossos rótulos de bebidas, um QR Code que o consumidor vai poder puxar ali todo o rastreamento dos ingredientes, ter toda essa visibilidade da cadeia, composição nutricional. A gente revisou todo o posicionamento que a gente tem de respostas, isso já faz alguns anos, nos nossos canais próprios, posicionamento quando a gente recebe demanda de imprensa, como que os nossos líderes se posicionam nas redes sociais. Então, quem for ativo aqui no LinkedIn, com certeza... Me acompanha lá, né, que eu sou muito ativa no LinkedIn, mas os líderes da Ambev, mas não só os líderes, os funcionários de uma forma geral, a nossa gente de uma forma geral, muito ativa nas redes sociais, compartilhando as coisas, se colocando à disposição para responder questionamento, porque não adianta só compartilhar coisa boa, se a pessoa manda uma pergunta ali, uma mensagem direta, pedindo emprego, alguma dúvida de algum consumidor, você também precisa responder, você também precisa prestar contas para esse público, para esse consumidor ou para esse stakeholder que se interessou pela sua empresa e que não está tendo alguma resposta em algum canal específico. Então, a transparência, ela vem com muita responsabilidade, ela é um caminho sem volta, ela é complexa. Eu acredito que hoje o setor empresarial ainda não está preparado para atender a demanda de transparência total que a gente está vendo nessa próxima, principalmente nesses próximos 5 anos, mas é nisso que a gente tem que também focar para atender todos os públicos e dar visibilidade para as pessoas de como é que não só é o discurso, né, como é que é a prática na realidade. Aqui na Ambev a gente tem um propósito, aqui fechando, né? A gente tem um propósito que é unir as pessoas por um mundo melhor, e eu acredito muito que esse estudo que vocês fizeram, Ricardo, com essas 11 tendências e os 8 princípios, eles traduzem esse mundo melhor que a gente precisa ter. Se a gente conseguir um setor empresarial que atenda a essas tendências e esses princípios, certamente a gente vai ter um mundo muito melhor para todos nós. Muito obrigada. Legal, Carla. Obrigado pelos comentários, muito legal. Jorge, tu é um executivo com larga experiência, né? Já nos conhecemos há mais de 15 anos, né? E alguém que já passou por vários dos dilemas que estão na base dessas tendências. Eu queria muito te ouvir a respeito desses desafios, do que vem pela frente. Bem, obrigado, Ricardo. Também parabenizo pelo trabalho feito, essa consolidação que bebeu de tantas fontes boas, Carla é uma delas, expressando muito bem o que a Ambev pensa. E eu trago um pouquinho aqui o que eu penso e também o que eu entendo que meus colegas pensam na Braskem sobre o que você propôs dessas 11 tendências. Na Braskem, a gente entende, acho que desde o princípio, é que as pessoas estão no cerne, tanto do meio como do fim, do que tudo que fazemos, né? Então, é impossível, eu acho que coincidimos claramente com o que a Carla colocou, a tendência de tratar os humanos como humanos talvez seja uma tendência desde sempre, porque se não for assim, o que estamos fazendo aqui, né? Que mundo seria esse, não é? Claro que há, sem dúvida, às vezes não fica tão claro como alguma parte interessada, alguém, não trata o outro como humano, mas
eu acho que isso está no, né, no cerne da nossa, na nossa existência, então não podia ser diferente. Eu concordo com a Carla, essa é uma tendência, como você colocou, talvez a mais importante, tratar os humanos como humanos. Sejam os integrantes, as pessoas que trabalham conosco, cuidando deles, oferecendo oportunidades, ampliando a diversidade, como a Carla colocou, ou também sejam os outros humanos, os clientes, os nossos fornecedores, os nossos acionistas, todos são seres humanos. E entender claramente, entendê-los assim, facilita a relação e facilita o alcance do propósito das empresas, né, que de alguma forma também tem que estar relacionado com alguma coisa humana. Por coincidência, eu diria que na Braskem, quando discutimos o assunto do propósito, chegamos à conclusão que tinha que ser melhorar a vida das pessoas, que são os seres humanos. Então, agora, claro que tem que ser através do nosso negócio, através da criação, do desenvolvimento de produtos químicos e plásticos mais sustentáveis, né, que ajudem o dia a dia das pessoas e ao mesmo tempo, melhores impactos ambientais. Esse é o nosso propósito, Então, tratar os humanos como humanos, eu diria que é muito difícil não concordar com Carla, e eu acho que é muito estranho seria uma empresa não colocar isso no seu centro, né? A tendência aliás, qualquer uma das 11 tendências, como você colocou, são muito importantes, mas a gente entende que, da forma como a Braskem está se colocando, eu acho que a tendência de negócios como parte da solução e não parte do problema é outra tendência muito importante, porque a questão da solução ao problema é como você enxerga aquele contexto, não é? O contexto é de gaps, é de dificuldades para a sociedade como um todo. Estamos longe de estar, da sociedade satisfazer suas necessidades de uma forma sustentável. Há inúmeros estudos que mostram que, ou o que está acontecendo, o que estamos vendo, mostra claramente que temos gaps sociais, temos gaps ambientais, seja aqui no Brasil, seja no mundo, em qualquer lugar. Não tem nenhum mundo, nenhum país que esteja satisfazendo suas necessidades de forma sustentável. Então, o gap é muito grande. Então, olhar para esse gap e dizer, poxa, deixa para lá, eu sou parte do problema, não parece uma decisão muito inteligente. Então, olhar para esse gap e ver, bom, de que forma eu, através dos meus negócios, posso contribuir. Então, entendo que essa forma de pensar é como discutir mais ou menos qual é a ética empresarial, qual é a forma da empresa se posicionar. E sendo esse papel de solução, eu acho que é extremamente importante. E olhar para essa questão através dos negócios, porque é aí, não é na periferia do que fazemos que vamos resolver as coisas, é no centro. Então, o desenvolvimento de produtos, a venda dos produtos, a relação com os fornecedores, como a Carla colocou muito bem, tudo isso tem que estar alinhado a essa lógica da solução. Então, é assim que pensamos. Essa, diria que também uma tendência que acredito que ajudará muitas as empresas a se posicionarem adequadamente e olharem para os gaps ou as oportunidades, podemos dizer assim, que o desenvolvimento sustentável propõe de uma forma positiva. É claro que há, e aí depois o Rodolfo pode comentar também muito bem, que tem a lógica de não fazer mal também ao que está aí. É claro, os riscos têm que ser controlados. Quando os ODS foram lançados, uma das coisas que me chamou a atenção é que o mantra, todas as empresas já começaram a dizer, bom, eu vou ajudar aqui, vou ajudar ali, vou fazer com que isso evolua, mas o Pacto Global lembrou bem. Mas não é só isso, você não pode, ao mesmo tempo, estar causando mal em algum dos outros ODS. A expressão era do no harm, né? Não fazer o mal, né? Para nenhum dos outros. Então, tem que controlar o risco, tem que gerenciar adequadamente os riscos e, ao mesmo tempo, ver onde estão as oportunidades para que, através dos seus negócios, você consiga ajudar nessa caminhada. E aí, eu diria que não escolhi à toa esses dois, das pessoas
e da solução, porque alguns anos atrás nós discutimos a nossa logomarca, né? E nessa discussão ampla sobre a logomarca da Braskem, a equipe de marketing chegou à conclusão que nós devíamos ter duas cores na nossa marca. Se vocês olharem a marca da Braskem, vão ver duas cores claramente que vão mudando no degradê, no nosso B de Braskem. Um é o amarelo, que significa a energia das pessoas, e o outro o azul, se colocar como solução para o desenvolvimento sustentável. Então, esse é que está intrinsecamente ligado à Braskem, é o que queremos entregar, e eu diria a vocês que essa é a nossa forma de atuar. E, aliás, o B tem uma da nossa logomarca tem um olhar para o futuro, tem uma lógica de movimento, que é o que queremos trazer, né? Um protagonismo para que esse assunto evolua, não só na Braskem, mas em todo o mundo, porque assim precisamos todos ter um mundo melhor para que o propósito seja entregue, de melhorar a vida das pessoas. Então, esses seriam os dois macro-objetivos que entendemos que seriam mais relevantes dentro desses 11 que você propôs, mas, de novo, são todos muito relevantes. Mas entendemos que é dessa forma que a gente se identifica muito claramente. Os dois que eu trago, assim, que trazem maior complexidade, creio eu, eu acho que são os da urgência da regeneração e as mudanças climáticas. Na urgência da regeneração, eu diria assim, se colocar como parte da solução, digamos assim, da orientação, o sentido, não é? É para lá que eu quero ir, é para nesse sentido que eu quero ir, como solução, ajudar. Mas a urgência da regeneração coloca a intensidade, quanto temos que ajudar, não é só ir para lá, mas temos que ajudar de tal maneira que alcancemos as metas antes de que isso seja impossível de ser alcançado, podemos dizer assim, né? Então, essa é a lógica da regeneração que eu entendi da sua proposta de tendências, e concordamos com essa. Tanto que na Braskem temos uma busca de desenvolvimento de produtos que tragam um impacto positivo. Por exemplo, a nossa linha de polímeros ou produtos químicos de origem renovável, ela tem esse olhar de positivo, ela tira da atmosfera CO2. Então, não é só reduzir a emissão, que seria o sentido certo, como a maior parte das empresas está fazendo, não é? É o sentido correto. Mas, além de reduzir a emissão, nós temos que capturar CO2 da atmosfera para que as mudanças climáticas sejam controladas. Sim, sim. Então, essa é a lógica da regeneração que vocês colocaram, né? Ampliar a intensidade. E eu acho que esse é muito complexo, porque não são todos os negócios que vão conseguir ajudar nesse sentido. É muito difícil para uma outra empresa que não desenvolve, que não cria, que tem menor capacidade de inovar, colocar produtos ou serviços que consigam tirar CO2 da atmosfera. Então, mas isso serve para qualquer coisa. Então, acho que fica aí a discussão, não é? Ou seja, a regeneração só se aplica para clima? Acho que não, né? Então, vamos ver de que maneira isso pode ser aplicado. Eu acho que é uma boa tendência, mas é complexo, não é tão simples. E, aliado a isso, a questão das mudanças climáticas. E aí, eu, mais uma vez, concordo com Carla, que isso está associado a uma grande dificuldade da interdependência, de que todos têm que entrar nesse barco, porque se uma empresa fizer, a CPFL fizer, a Bio fizer, a ABF fizer, a Braskem fizer, quantas outras se não fizerem? O que, que vai adiantar nós quatro empresas fazerem, ou um governo fizer, de um país fizer e o outro não fizer? O que adianta? Nesse assunto, estamos todos no mesmo barco. Então, a interdependência é total, nesse caso das mudanças climáticas, e eu diria que nas questões de sustentabilidade como um todo, todos estamos sendo impactados e impactando ao mesmo tempo, e devido a isso, há uma complexidade, mas as mudanças climáticas, porque não dá para carimbar a emissão de gás de efeito estufa, não foi você que causou, é difícil avançar. E como o desafio é tão grande, colocado pelos cientistas, de que temos que chegar a uma sociedade carbono neutra na virada da metade desse século, para que as temperaturas sejam controladas, os fenômenos climáticos sejam controlados, e se não controlarmos, vamos ver o que está acontecendo agora, neste momento, no Brasil, na Califórnia, as ondas de calor,
São assim, são coisas que estão matando gente. Não é para, não é menos, assim, mas isso só vai se agravar, então um desafio muito grande que, colocada a interdependência como caldo, traz uma complexidade. Não é à toa que esse assunto é discutido desde 1992, e aí é somente em 2015, teve a Acordo de Paris, e mesmo assim ainda tem gente querendo sair. É meio estranho isso, né? É difícil, então é complexo, e eu diria que esses são os dois temas mais complexos das propostas que você fez, que eu considerei. Finalmente, como é que estamos vendo isso tudo, as 11 mega tendências, e eu acho que, para concluir, o que entendo que é importante fazer e o que nós estamos fazendo? É completamente integrar a sustentabilidade em nossa forma de fazer negócios. Não é isso que estamos fazendo na Braskem. Já nascemos em 2002 dizendo assim, como compromisso público de atuar de acordo com os princípios do desenvolvimento sustentável. Isso foi se aprofundando. Naquele momento, nem sabíamos muito bem o que isso significava, mas depois, com a evolução, com as discussões, inclusive externas, não apenas internas na Braskem, aí os fóruns que fazemos parte ajudam muito, a plataforma Liderança Sustentável ou Liderança com Valor, sem dúvida, ajuda muito, o Pacto Global ajuda muito, são tantas plataformas que nos ajudam a compartilhar o que pensamos e o que estamos fazendo de forma a contribuir concretamente, e aí fomos fortalecendo a integração. Eu diria que demos um importantíssimo passo em 2009 e revisamos em 2013, quando definimos objetivos de longo prazo no assunto. A lógica de definir objetivos de longo prazo é muito importante porque você coloca claramente para todos para que lado você quer ir e com que intensidade. Então, se tem empresas que podem entender daquilo, uma oportunidade de se relacionar, essas relações começam a acontecer entre clientes e fornecedores, entre concorrentes até, entre qualquer tipo de organização que você está participando de um fórum, e há essa sinergia possível quando se deixa claro o que você quer. Então, quando definimos lá em 2009, revisão 2013, nossas metas para 2020, eu acho que foi um belíssimo passo e lhes digo que estamos muito, muito felizes em... Já ano passado já tínhamos alcançado 72% dessas metas. Neste ano, estamos revisando nossas metas de longo prazo para 2030 e além. Em breve vamos anunciá-las. E eu diria que estamos muito felizes com isso, porque neste momento essas coisas estão sendo discutidas em toda a Braskem. Em toda a Braskem, com o envolvimento dos times, dos diretores, do presidente, do conselho. É isso que estamos nesse momento. E em breve anunciaremos metas, como dizem os americanos, bold, assim, fortes, em negrito, né? que deixem clara a nossa ambição, deixem claro para que lado a Braskem quer ajudar a ir e concretamente, que contribuição quer trazer para o desenvolvimento sustentável. E, dessa forma, entendemos que vamos concretamente entregar o nosso propósito, continuar entregando o nosso propósito de melhorar a vida das pessoas através da criando as soluções da química do plástico mais sustentáveis, né? Essas seriam as minhas primeiras contribuições, Ricardo. Muito obrigado pelo convite mais uma vez. Obrigado, Jorge. Sobre as mudanças climáticas, é sempre bom a gente... Acho que você tocou num aspecto importante, que, assim, o futuro dessa discussão depende, neste momento, de os chineses manterem o discurso coerente de investir em renováveis e das próximas eleições americanas, né, norte-americanas. Sem dúvida, se essa conversa não se resolver aí, seremos todos lutando contra um vendaval, né, porque os dois juntos são, China e Estados Unidos, responsáveis por 51,5% das emissões de gases de efeito estufa. Então, é metade do mundo trabalhando fortemente, a outra metade, se não trabalhar, a gente vai ter que remar levando o peso deles, né? Eles não remam e a gente vai ter que levar o peso deles, que são países enormes, que têm uma produção industrial absurda e que usam ainda muita energia fóssil, né? Mas legal, muito bom. Eu queria passar a bola agora para o Renato Gasparetto, que é também um amigo de longa data, um profissional da área de comunicação, dos mais respeitados. Está há pouco tempo na Vivo, mas já passou por grandes empresas brasileiras. E eu queria que o Renato fizesse o comentário dele sobre as tendências que ele observou aqui. Bom dia aí, Ricardo, colegas de painel e a quem nos assiste.
Bom, antes de mais nada, cumprimentar novamente, né, Ricardo, você, cada vez que você produz um estudo desse, você, de certa forma, nos dá um, né, ilumina um farol de para onde que nós devemos olhar e refletir sobre os desafios, até porque nós estamos imersos, né, geralmente nós executivos estamos imersos no dia a dia, né, e também com olhar estratégico, mas ao mesmo tempo também com olhar no dia a dia, e estudos como esse que você nos propõe aí, com essas 11 tendências, e além do que, já te cumprimento também pelo Dia dos Negócios Sustentáveis, vamos postar daqui a pouco também uma mensagem para os nossos 33 mil colaboradores da Vivo. Todo esse teu esforço é fundamental para que você continue sendo uma referência para todo o Brasil na questão da sustentabilidade. Bom, eu não vou ser repetitivo ao que os meus colegas já colocaram, mas eu gostaria de explorar talvez um outro aspecto que eu considero importante quando você nos provoca, de qual é a tendência ou as tendências que nós consideraríamos prioritárias. Ao meu ver, a tendência que eu entendo que é a prioritária, que talvez seja o grande guarda-chuva que abriga as outras, e cada uma delas tem uma importância fundamental, é justamente a questão do propósito, né? Eu só relembro que o propósito, ele, diferentemente de outras iniciativas que ocorreram no passado, a busca de propósito ela acabou ocorrendo exatamente com o olhar para as pessoas e antes do que simplesmente um olhar para os negócios. É só verificar que os propósitos, geralmente as máximas de propósitos, os propósitos que nós verificamos das empresas, geralmente são frases inspiradoras e frases que acabam somando pessoas, acabam envolvendo o planeta, a sociedade, né? Quando você relembra que o Fórum de Davos, de forma talvez premonitória, acabou discutindo um capitalismo, essa mudança, não é? Essa transformação de um capitalismo voltado para o curto prazo, o capitalismo de shareholders, do acionista, do investidor, para um capitalismo de stakeholders, ou seja, um capitalismo que olha todas as partes interessadas, eu acredito que ele veio na esteira desse processo que estamos vendo ultimamente no mundo e particularmente também no Brasil, da busca de uma definição de mais do que fazemos, mas por que existimos. Né? Relembrando aí, Mark Twain dizia que os dois dias mais importantes da vida da gente, o primeiro, quase sempre as pessoas respondem que é o dia que nascemos, e o segundo é o por que estamos aqui. Né? Então, eu acredito que as empresas elas acabaram definindo os seus propósitos ou estão em vias de aprimorar essa definição por conta exatamente de um olhar mais amplo. No caso da Vivo, o propósito digitalizar para aproximar, ele surgiu no final do ano passado e talvez tão premonitório quanto, não tinha como horizonte o que nós estamos vivenciando hoje. Vamos lá, né? Estou vendo aqui, eu estou no escritório, mas provavelmente os meus colegas de painel estão nas suas casas, que é o que dá para observar, ou talvez escritório, não sei, mas o fato é, estamos aqui numa videoconferência, provavelmente no cômodo do lado, no quarto do lado, tem outra pessoa da família trabalhando, ou estudando, ou se entretendo, ou seja, o digitalizar nunca foi tão importante para que nós nos aproximássemos e conseguíssemos interagir como nós estamos interagindo agora. Muito se fala que o ESG, né, que houve o despertar do social, né, do social durante a pandemia, e já que o meio ambiente ele é uma preocupação permanente, evidentemente foi intensificada, mas que o social surgiu como um movimento de solidariedade coletiva extremamente importante. Aliás, você até chegou a apresentar dados a respeito disso.
Mas eu gostaria de levar a reflexão um outro ponto. Ao meu ver, o que vai ficar e talvez e seguramente será a grande transformação, não é nem o E nem o S, é o G. É a governança que dará sustentabilidade para planos das empresas que olhem de forma completa e de maneira estratégica justamente esse movimento que nós estamos vendo e ouvindo falar tanto e lendo todos os dias. No caso da Vivo, por exemplo, nós temos aqui a nossa estratégia de negócio responsável, ela está baseada em 6 pilares. Ela vai da estratégia, da experiência do cliente, então, relembrando aí, desde o selo Eco Rating, que temos disponível quando o cliente vai numa de nossas 600 lojas comprar um dispositivo móvel, um smartphone, e ele pode checar se esse dispositivo ele está seguindo normas ambientais internacionais, quer dizer, existe, nós somos a única operadora a oferecer isso no mercado. A questão da ética e transparência, que foi muito bem colocada ali pela Carla, eu como profissional egresso da área de comunicação, eu acredito que nós estamos com um momento absolutamente ímpar e é um movimento que eu diria que é uma força centrípeta, né? A sociedade forçando e impulsionando para uma transparência cada vez maior, né? Então, a ética e a transparência nós entendemos como fundamental. O terceiro pilar é a questão da responsabilidade social corporativa. Eu acredito que nós estamos aí num movimento onde muito e necessariamente se investiu em saúde, nós mesmos, mesmo na Vivo, mesmo tendo uma fundação voltada para outro segmento, investimos praticamente 40 milhões de reais, tanto na área de saúde, né, de insumos para hospitais públicos, inclusive respiradores, como também na área de segurança alimentar, porque, afinal de contas, as crianças das escolas públicas que não tinham, estavam com acesso à escola, além de estarem distante do ensino, elas estavam distante da merenda, ou seja, estavam com dificuldade para se alimentar. Mas o nosso foco é a educação, e eu acredito que a educação ela é um pilar extremamente importante que a gente vem desenvolvendo na questão da responsabilidade social corporativa já há 21 anos. A educação à distância, voltada à escola pública, entendendo que o professor, ele é quem fica durante todo esse processo. Quanto mais ele estiver engajado, melhor, né? A questão da gestão ambiental já foi muito falado, é o nosso outro pilar. Sustentabilidade da cadeia de valor. Nós temos 96 milhões de acessos, chamamos de acessos, mas poderíamos dizer que são clientes, porque muitas vezes nós somos clientes mais do que uma vez da Vivo. Cada chip que temos de um celular da família, nós somos cliente daquele, né, daquele serviço, como também da nossa casa, do serviço de televisão, telefonia fixa, né? E é muito importante que toda a cadeia de valor desse processo esteja sendo bem cuidada em todos os sentidos, em direitos humanos, e há um esforço muito grande em termos de trazer essa cadeia, esses fornecedores, para que compartilhem dos nossos valores, né? E a questão de diversidade e talentos, que já foi muito bem colocado aqui, só colocando aqui, nós temos aí um contingente de mulheres, mais de 42% do nosso público é feminino, e estamos crescendo cada vez mais na questão de posições de liderança. Agora, essa questão da governança, ela é fundamental para que a gente assegure que esse processo venha para ficar, né? E aí eu trago um outro ponto quando você questiona e o que talvez seja mais difícil, né? O que talvez traga aí ou necessite de um esforço maior. Eu vou olhar de uma forma setorial e vou comentar em cima de um setor
tal qual ocorre com outros aqui dos colegas do painel e outros que estão nos assistindo, que são setores extremamente competitivos entre si. Talvez eu tenha visto dois exemplos de setores muito que têm a competitividade muito forte e que se uniram nesse momento da pandemia com ações muito importantes. Eu, sem descer detalhes, sem dúvida nenhuma, os bancos, né, mostraram esse grau de união, né, quando se juntaram para se fazer uma série de coalizões e aquisições, inclusive no campo da saúde. E eu diria que no setor de telecomunicações nós também tivemos esse movimento pela primeira vez. Nós tivemos uma campanha, não é, Fique Bem, Fique em Casa, onde no início da pandemia todas as operadoras assinavam dizendo o que estavam fazendo para que buscassem de alguma maneira mitigar, não é, aquele home office compulsório, não é, que todos nós passamos a viver. E sem dúvida nenhuma, isso foi importante, primeiro porque ocorreu um crescimento de fluxo da rede de mais de 40% imediatamente, né? E salvo alguma situação que eu diria que foi excepcional e rara, acho que todos nós aqui tivemos uma experiência e continuamos a ter uma experiência no uso das redes de internet no home office extremamente positiva. Isso só foi possível, né? Só foi possível porque houve muito investimento ao longo do tempo e também um exército de colaboradores que estavam na rua trabalhando enquanto nós estávamos fazendo home office, né? E, então, eu acredito que esse processo ele foi um processo de muita solidariedade dentro do setor. Acredito que também o fato de termos atuado setorialmente, trazendo modalidades para facilitar, principalmente pessoas que estavam enfrentando inadimplência, questões também, como, por exemplo, o uso do próprio auxílio emergencial, o acesso feito pela Caixa Econômica Federal via o app, né? As pessoas se cadastravam via o app, ele foi gratuito e fornecido pelas operadoras, e também, sem esquecer, do próprio processo, você está falando de inteligência artificial, o próprio processo de medição de aglomeração, né, que mais de 12 estados utilizaram e vários outros municípios, eles surgiram por meio de uma coalizão entre as operadoras que, de forma anonimizada, ou seja, sem individualizar dados, conseguia ter mapas de calor de onde esses fluxos estavam ocorrendo e, portanto, ajudando a gestão pública no sentido de poder colaborar com ações de enfrentamento da pandemia. Então, eu diria o seguinte, o que eu entendo que é muito importante, né, é que o esforço de menos competição e mais cooperação ele é fundamental para que a gente possa sair da pandemia não somente como bons samaritanos, que no momento de dor estávamos todos juntos, né? Mas que a gente continue fazendo esse esforço setorialmente, empresarialmente, né? De uma forma coordenada. E esses esforços eles não sejam simplesmente pontuais, porque, de alguma forma, o risco era coletivo e o nivelamento do problema e da dor também foi coletivo. Quer dizer, eu acredito, né, Ricardo, que a pandemia ela trouxe esse aspecto absolutamente inédito, quer dizer, foi um nivelamento imediato. Se a gente for relembrar o impacto em 2008, 2009, quando tivemos ali também uma crise financeira mundial, ela foi por etapas, né? Ela foi por ondas, né? As ondas foram chegando, no caso do Brasil chegou até, foi até uma marolinha, mas foi por ondas. Agora, o que nós estamos vendo, não, nós vemos que foi um impacto, foi um Big Bang, né? E esse Big Bang gerou essa força coletiva. Eu, no meu entendimento, eu espero que a gente continue a utilizar esse esforço de coalizão no pós-pandemia também, em prol da sustentabilidade. Legal, Renato, obrigado. Obrigado pelos seus comentários. Queria passar para o Rodolfo Ciro. Rodolfo, fecha aí, então,
os comentários e a gente já vai para as perguntas. Já estão chegando aqui as perguntas, já em grande quantidade. Queria só pedir, Rodolfo, talvez haja algum problema de som para a Silvana, que está fazendo as libras, para que ela tenha uma compreensão melhor. Tentar falar um pouquinho mais alto. Parece que tem um problema de som que está atrapalhando a Silvana, né, Silvana? Vamos lá, ver se a gente ajuda ela. Bom, pessoal, bom dia novamente. É sempre um prazer estar dividindo aqui o palco com pessoas de tão alto nível, né? Sem dúvida nenhuma, fazer esse fechamento aqui não é simples, né? E para nós ali da rede brasileira do Pacto Global, é sempre uma satisfação enorme estar num momento desse daqui, numa parceria tão profícua. Acho que para nós, assim, como executivos de grandes empresas, de grandes instituições, é sempre um aprendizado a cada uma dessas crises, né? Aliás, eu acho que sempre a nossa principal habilidade é conseguir lidar com essas crises. Porque, apesar da gente ter planejamentos estratégicos tão bem feitos e tão bem estruturados, né, seja na Ambev, na Vivo, na Braskem, não diferente no Pacto Global ou na CPFL, a gente tem aí percurso tenebroso, né? Sempre tem alguma coisa muito fora do padrão. E essa constância está se aumentando, né? Ela está aumentando cada vez mais, o impacto tem sido cada vez maior. E, de verdade, assim, pouca gente conseguiu prever uma ruptura tão forte quanto o coronavírus pôde apresentar, não só nos elos familiares, nos elos de negócio, nos elos das nações e assim por diante. Ou seja, ela mostrou o ser humano como ele é. E isso, eu acho que tem o seu lado muito positivo e também teve o seu lado a melhorar, né? Eu acho que isso daí se apresentou de uma forma muito grande. Grandes tendências apareceram, acho que não por conta da pandemia, mas lá no início do ano, com o tal da carta do Larry Fink. Essa carta ela vai ser lembrada por muito, muito tempo, porque ela realmente foi um switch, né? Ela não foi uma transição tão suave quanto a gente poderia esperar, mas ela foi abrupta. E isso, ela realmente deu essa mexida, valorizando esse tal do ambiental, do social... E governança. O que eu gostaria de trazer é que isso daí, para mim, tem uma tradução para o mundo dos negócios e talvez para a compreensão mais coletiva, que é a transparência. Você também citou, Ricardo. Quando a gente fala de governança, não necessariamente a gente vai concordar com aquela governança que existe, ou ela não pode sofrer algum aprimoramento, ou alguma coisa assim. Mas o fundamental é que ela seja transparente. Então, quando a gente está falando que as decisões das empresas, das instituições, das organizações, elas se deram em princípios transparentes, a gente realmente está praticando o ESG de uma forma mais abrangente, explicitando todos os seus impactos ambientais e também as suas contribuições para a preservação e conservação do meio ambiente, da sociedade como um todo, mas sempre deixando o máximo transparente todas as decisões que norteiam a empresa, norteiam a instituição que a gente está falando. Um outro aspecto super legal, até falado pelo Renato, é a tal da mobilidade, né? A gente está aqui e tudo, é uma tendência, né? A gente fala lá que no Pacto Global a gente discute muito, né? Porque a gente conseguiu fazer uma desmobilização de um dia para o outro de toda a organização, mantendo todas as operações. Na empresa que eu trabalho não foi diferente, uma empresa de utility, que está ali na boca do gol junto ao consumidor. A gente, simplesmente, 30% das pessoas que dão suporte a essas operações vieram para o home office. E isso é uma transformação enorme na questão de mobilidade, né? A gente sabe que uma das principais consequências aí da quarentena imposta em várias partes do mundo foi a redução de gás de efeito estufa, não só pela baixa atividade econômica, industrial e outras, mas também pela mobilidade. Isso daí eu acho que nos transfere para um outro patamar, que a mobilidade vai ser uma decisão. E a imobilidade também, né? O que a gente fala é que o quanto que isso daí pode afetar, por exemplo, em questões como cultura. A cultura, ela necessariamente ela precisa ser vivida na sua transpiração, né? Você precisa viver a cultura, seja a cultura das empresas. Não dá para fazer
de verdade, não dá para fazer pela web. A gente tem que fazer o walk the talk, a gente precisa discutir sobre isso, a gente precisa integrar as pessoas, casos reais, e saber lidar com tudo isso. E essa transpiração ela está inibida nesses dias de hoje. Então, a face, o quanto você consegue transmitir de credibilidade e de coerência, ela realmente vai precisar de ajustes, e esse daí tem que ser um ponto super importante para todas essas 11 tendências. Sem dúvida nenhuma, a liderança, que tanto o Ricardo está próximo aí, ela vai ter que estar engajada de uma forma especial, seja pelos webs, né? Sem dúvida nenhuma, não estou pedindo para descartar isso daí, mas ela vai se transformar, ela precisa estar no dia a dia, do chão de fábrica, dos pontos de distribuição, logística e assim por diante. Queria citar também a questão falado pelo Ricardo aí, do mercado solidário e local, né? A gente, apesar de grandes organizações, talvez a gente tenha percebido quanto essa questão regional, local, ela é valorizada. Acho que a Ambev aí citou grandes exemplos onde que ela consegue realmente trazer o valor para a sociedade onde ela está inserida, de uma forma prudente, de uma forma solidária e de uma forma de gerar também negócios, uma cadeia importante. Nós, lá no Pacto Global, a gente está celebrando aí mais de 1000 instituições, empresas que estão associadas ao Pacto, e para nós é uma responsabilidade enorme, porque a gente está lidando com 1000 empresas. 1000 empresas parece muito para muita gente, mas parece pouco dentro do universo que a gente está inserido. O universo que a gente está inserido é gigantesco, e a gente tem a satisfação de ter essas 1000 empresas, são médias e grandes empresas. Tem algumas pequenas, lógico, mas todas elas com uma cadeia de fornecedores muito grande. A empresa que eu represento, ela tem mais de 4000 fornecedores ativos. Então, quando a gente faz essa multiplicação e a gente consegue ver o impacto que essas grandes organizações, médias organizações, mas legitimamente comprometidas, ela realmente consegue ter uma reverberância, uma multiplicidade, uma multiplicação de ações super fortes. A gente não pode esquecer também que a gente está numa sociedade ainda muito, muito desigual, né? E sobre isso daí, eu acho que o primeiro desafio que eu sempre falo, eu acho que é o mesmo que o Jorge colocou, que a Carla colocou, mas é tratar os humanos como humanos, né? Nós temos uma sociedade ainda no Brasil extremamente desigual, mas que privilegia ostentação. A gente ainda tem ídolos que praticam esse tipo de coisa, ainda uma sociedade muito alicerçada em individualismo, e tudo isso acho que passa pela amarração que o Renato deu, que é a educação. Então, assim, todas essas mazelas que a gente tem ainda numa sociedade muito desigual é realmente provocada por uma sociedade de baixo nível educacional, em que isso daí deve ser uma prioridade, né? A gente não consegue e não conseguiremos equacionar esse grande problema hoje ou até 2030, né, nos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, se não resolvermos essas questões. A desigualdade que permeia toda a sociedade, mas que a gente não passe isso pela educação. Isso é fundamental. Existem muitas pessoas vivendo sobre situação de vulnerabilidade, com dificuldade de ingresso no mercado de trabalho, negros, mulheres, jovens, pessoas em situação de pobreza extrema. Mas as empresas têm um papel importante de inclusão dessa diversidade e tentar solucionar alguns gaps educacionais que a gente tem. E esse é o cerne da Agenda 2030, que, como lembrado pelo Ricardo e pelo Jorge, não deixa ninguém para trás. Esse, eu acho que é um dos principais compromissos dessa agenda e é o que nos fortalece como um mantra, né? A redução das desigualdades é uma das prioridades da Rede Brasil do Pacto Global, principalmente por meio de um programa de equidade que é prioritário para todos nós. Busca compromissos públicos de todas as empresas que estão engajadas para aumentar o número de mulheres em lideranças e também de classes raciais em diversas posições relacionadas à empresa. E mesmo competição, né? Menos competição e mais cooperação na construção de respostas para os dilemas da sociedade, eu acho que foi o tema bastante explorado por todos aqui, né?
A crise do coronavírus, né, ela fortalece esse ODS-17, que é o de integração, que trata a importância de parcerias entre diferentes atores da sociedade. Uma parceria, até pouco tempo atrás, inusitada, foi acompanhar o movimento de articulação de empresas do mesmo setor em torno de desafios comuns, e vários exemplos foram citados aqui hoje. A coerência, a concorrência, sempre áspera, foi substituída por impulso de solidariedade que, Ricardo, eu acho que vai ser perene. Eu acho que tem aí muito do que a gente ganha como um ambiente social muito mais profícuo e produtivo. Né? E isso deve continuar no futuro como um legado dessa crise total que a gente está vivendo. A crise no nosso tempo foi iniciada por uma crise ambiental que gerou crise sanitária, econômica e humanitária em quase todas as nações, em todas as dimensões que a gente viveu. Evidência de interdependência entre ser humano e natureza e mostra que esses desafios não respeitam fronteiras e seu enfrentamento demanda uma atuação conjunta global entre todos os atores da sociedade, governos, empresas e a sociedade organizada como um todo. Como disse nosso secretário-geral da ONU, né, o Antônio Guterres, ninguém está a salvo, a não ser que todos nós estejamos a salvo, né? E na atual crise de valores iluministas, né, precisamos extrair lições desse momento para mitigarmos os efeitos negativos de nossas atividades e construir uma sociedade mais resiliente e mais profícua para todos nós. O multilateralismo não está posto apenas para enfrentar o problema, mas também para aproveitar oportunidades comuns. E essas crises são isso, né? Eu acho que é super importante, né? E como diz Ian Bremmer, que entende que a globalização é a humanidade aproveitando melhor nossa capacidade de conhecimentos humanos coletivos. Temos agora a chance e a necessidade de reiniciar esse capitalismo, criando uma sociedade melhor. Os mais de 15 trilhões de dólares investidos para a recuperação econômica, muitos dos quais já direcionados a estímulos sustentáveis, podem contribuir para a formação de um mundo muito mais verde, inclusivo e íntegro como um todo, né? E existe um grande movimento, como nunca visto, né, liderado por diversos atores, e aí o Ricardo fala do investidor, que é uma coisa super importante, né? A gente precisa ter aí um investidor, realmente é um direcionador super forte. E assim como falado pelo presidente do Fórum Econômico Mundial, né, que lidera o The Great Reset, o plano de construção conjunta e de maneira urgente de base de um sistema econômico e social com um futuro mais justo e mais sustentável e mais resistente. A Rede Brasil do Pacto Global, criamos um movimento local chamado aí o hashtag Não Volte, né, e convidamos a toda a sociedade a aderir e a não voltar nesse pós-Covid aos mesmos preceitos que a gente tinha anteriormente. E um deles, sempre se fala sobre ceticismo em relação a mudanças climáticas, né? A gente tem aí as mudanças climáticas como um movimento super disruptivo e fundamental para unir realmente as lideranças globais em torno desse mesmo propósito. Será imperativo investir em tecnologia, processos disruptivos de produção e modelos de negócios que permitam reduzir os impactos, né? Principalmente as emissões desse gás de estufa. Oi? Travou? Não, travou um pouquinho. Travou? Travou, mas já voltou. Ok. Então, como eu estava falando, né, a questão das tecnologias aí para mudanças climáticas, né, são vários processos que estão sendo colocados, e principalmente para evitar as emissões desses gases de efeito estufa. Investir nessas soluções, elas devem gerar aí uma economia em torno adicional de mais de 7 trilhões de dólares, né? E isso tudo, a adaptação às mudanças climáticas é uma questão urgente que precisa do apoio de governos e empresas para essa equação. Lançamos em 2019, né, a campanha Aceite Essa Caneta, né, chamando os líderes empresariais para assinarem um compromisso público de redução de emissões de gases de efeito estufa até o nível de 1,5 graus até o final do século, né? E isso nós fomos abertos a aderir à adesão de muito mais empresas. Gostaria ainda de falar sobre todas essas tendências, né? São muito desafiadoras para o Brasil,
o Brasil, não só essas 11 tendências, mas os 17 Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, a gente consegue identificar que apenas o ODS-7, que fala sobre energia renovável, é o que está conseguindo cumprir as suas metas para o Brasil. Então, a gente tem aí 16 ODSs para serem trabalhados e a gente vive um momento de um hiato super importante que a gente precisa realmente superar com a união de todos. E nos próximos 10 anos, a Rede Brasil do Pacto Global trabalhará, né, intensamente na mobilização do setor empresarial para desenvolvimento de iniciativas que impactem diretamente as metas dos ODSs e a inserção da Agenda 2030 como parte essencial da estratégia dos negócios das empresas, uhum, pautada sempre em produtos, serviços, relacionamento com os múltiplos stakeholders que cada uma dessas empresas tem e cada vez conhece mais ainda sobre eles. No ano passado, construímos o nosso planejamento estratégico e temos como ênfase a redução das desigualdades, combate a mudanças climáticas e combate à corrupção e a valorização dessa Agenda 2030. Ricardo, sem mais delongas, era isso que eu tinha para esse momento e vamos aguardar as perguntas aí dos ouvintes. Legal, Rodolfo. Legal, obrigado pelos comentários. Eu queria... Temos muitas questões, obviamente a gente não vai conseguir responder a todas, mas eu... acho que a gente tem condição de responder boa parte delas aqui, tentando ser objetivo. Primeiro, eu queria dividir com vocês, são muitos os elogios, tá? A participação de todos, algumas falas, algumas ideias colocadas, vai levar bastante tempo para explicitar cada uma, mas, no geral, todo mundo agradecendo muito vocês estarem aqui. E regra geral, todo mundo está no mesmo plano de otimismo. Então, assim, tem uma sintonia entre o que vocês falaram e o que as pessoas estão imaginando para daqui por diante ou nesse pós-pandemia. Eu vou já para a primeira pergunta para a Carla. A pergunta é interessante. Como a Ambev, Carla, tem acompanhado a evolução dos seus indicadores de sustentabilidade? Essa é a primeira questão. A segunda, pode-se dizer que a comunicação da Ambev assumiu uma narrativa de causas e que essa narrativa de causas se sobrepõe à comunicação do produto? Legal, boas perguntas mesmo. Sobre a primeira, a gente está organizado num formato de um... A gente chama PMO, né, que é uma estrutura que a gente criou, um time multifuncional, que a gente vê todos os indicadores relacionados à ESG, com um painel e vendo como que um interrelaciona com o outro, fazendo acompanhamento e a prestação de contas para isso, né? Tanto o relatório quanto índices que a gente participa. Então, tem essa estrutura de um PMO que organiza todos os indicadores. A gente está migrando este ano para relato integrado. A gente estava no GRI apenas, né, sem o relato integrado, agora a gente migra, então acho que isso fica mais claro para o público também, a partir do próximo relatório anual de sustentabilidade. Em relação ao segundo ponto de causas, certamente sim, as causas, né, assumem um papel cada vez mais importante na comunicação das marcas. Acaba que cada marca acaba tendo a sua própria causa, né? Então a gente vê, para citar alguns exemplos, a gente vê a questão, a gente tem a água, né, com propósito social, a gente vê o Guaraná com a questão da embalagem reciclada, a gente vê a Brahma falando muito sobre cultura, falando muito sobre a questão da qualidade dos ingredientes, agricultura sustentável, Skol com diversidade, por aí vai. Uhum. Corona fala muito sobre acabar com poluição plástica, enfim, cada marca acaba abraçando a sua própria causa e trabalhando a comunicação para conscientizar a população e também se vincular com paixões relacionadas aos seus consumidores. Então, sim, vejo essa migração, falando sobre a Ambev especificamente, não sobre as marcas comerciais, né? Eu fiquei na dúvida se a pergunta era mais marca corporativa Ambev ou as comerciais, mas falando sobre a Ambev, acho que é menos comunicação de causa, aí acho que é diferente, acho que como a Ambev é toda a plataforma de sustentabilidade, entendendo o que a gente quer entregar, qual que é o nosso sonho, como que se conecta, como que a gente mensura. Então, é mais fazer para depois comunicar. A gente tem muito essa filosofia, porque só ficar comunicando causa não é efetivo, né? Então, é fazer, ter os pilares sólidos, consistentes, para depois comunicar. Maravilha, muito bom.
Jorge, tem também, eu vou emendar duas perguntas para você, tá? Vamos ver se a gente consegue aqui. A primeira tem a ver com as micro e pequenas empresas. Sempre aparece, tem muita gente de micro, o Sebrae está muito mobilizado nesse encontro nosso hoje, e sempre tem essa pergunta de como construir uma visão de sustentabilidade para o alcance dessas empresas. Pergunta um. A segunda é se você acredita que agora, nesse pós-pandemia, sustentabilidade realmente vai virar algo efetivo nas companhias. A pergunta traz embutida uma ideia de que até agora não foi tão efetivo e que no pós-pandemia poderia ganhar outro nível de efetividade. Então, duas questões. Pequena empresa, nível de efetividade da sustentabilidade nas companhias brasileiras. Tudo bem. Pequenas e médias empresas, eu acho que eu prefiro olhá-las como umas empresas onde as coisas são mais fáceis que mais difíceis. Desculpem as pequenas que acham que é difícil, mas por que, que eu estou dizendo isso? Porque eu creio que não precisa de grandes ferramentas, grandes locomoções mentais para identificar onde a sua pequena empresa, onde a sua média empresa pode contribuir para um grande problema socioambiental. Não é tão complexo assim. Então, se alguém produz pão, está acabando com a fome, está ajudando a acabar com a fome. Se alguém produz uma embalagem, está ajudando também a acabar com a fome, porque aquele conteúdo daquele alimento vai estar mantido por mais algum tempo. Então, o olhar positivo para a oportunidade também se aplica a pequenas e médias empresas em sustentabilidade, não se aplica só às grandes. E não precisa de tantas ferramentas para essa relação causa-efeito. E, em função disso, a empresa pode redirecionar mais rapidamente seu negócio. É a vantagem de ser pequeno também, que não precisa de grande energia para mudar para cá ou para lá. É só o dono decidir, digamos assim, né? Entre aspas, tem que combinar com todos os outros custos, mas, de qualquer maneira, não é tão complexo como mudar uma empresa como a Braskem, como a Ambev. O rumo lá é mais lento de mudança, sem dúvida. Por outro lado, temos incentivos aí surgindo toda vez, e nesse momento eu creio que as pequenas ou até as médias podem beber de uma nova neologia das startups, né? Sim. As startups, muitas organizações estão buscando ajudar startups que criam soluções para se relacionar. A Braskem é uma delas. Nós temos um programa chamado Braskem Labs, que se você tem uma startup ou uma pequena empresa que, de alguma forma, utiliza químico ou plástico para a solução de algum problema socioambiental, se inscreva no nosso programa. E outras empresas têm esse tipo de programa que visam justamente se conectar com as pequenas e médias, que é onde as soluções podem ser criadas e colocadas em prática mais rapidamente. E aí, em função da própria empresa que está ajudando a essa pequena e média empresa, também ganha. Então, é um ganha-ganha da conexão entre inovação e sustentabilidade. E essa lógica startup se aplica para qualquer tipo de questão, não apenas... Claro. A gente está muito acostumado a ver aplicado a app, essas coisas. Não, pode aplicar para qualquer coisa. Qualquer um que crie algo que seja rapidamente escalável, como é o jargão das startups, isso é uma startup, não apenas uma pequena ou média empresa. Então, esse é o primeiro ponto. Agora, sobre a questão do pós-pandemia, eu creio que nós estamos nessa discussão, todos, de alguma forma, vivendo esse isolamento social como pessoas físicas, e as empresas, de alguma maneira, também estão vivendo isso por diversos tipos de impacto. Muitos perderam o mercado, outros ganharam o mercado, mas, de alguma maneira, ninguém passou incólume. E eu acho que a palavra é se sentir vulnerável ao que vem fora de você, que é a pandemia, tem tudo a ver com sustentabilidade. Porque todos os impactos de alguma maneira, a sociedade provoca, ou a empresa provoca, todos eles estão interrelacionados, como comentei anteriormente, a total interdependência nesse assunto. Então, eu creio que a compreensão da interdependência, e em função disso, dessa compreensão, a capacidade das empresas ou das pessoas olharem para o outro e entender, poxa, eu fui causa e fui causador, ou seja, a empatia,
poderá, como se colocou no próprio estudo, né, Ricardo? Poderá nos ajudar muito a repensar o papel empresarial e, como você colocou, fluir mais para a colaboração, colocar mais à frente o propósito. Então, eu creio que nesse caminhar, com essa experiência que estamos tendo, eu tenho esperança e, ao mesmo tempo, vejo o que as empresas estão fazendo, portanto, é concreto, não é uma ficção da minha cabeça. Quantas empresas estão mostrando que estão fazendo de bom nesse assunto e incorporando essas variáveis no seu dia a dia, de agora para frente, se já não faziam. Se já faziam, sem dúvida, estão demonstrando, e o evento que estamos passando está demonstrando para eles que estavam fazendo certo. Então, vão, sem dúvida, potencializar essa caminhada. Muito bom, muito bom. Eu queria agora inverter, passar uma pergunta pela ordem, seria o Renato, mas vamos fechar com o Renato. Tem uma pergunta que eu acho que é bem específica para o Rodolfo, e acho que é o cara melhor para responder essa questão, da Alessandra Silva Vasconcelos, que é sobre se a pandemia provocou mudanças importantes nas agendas de sustentabilidade e se algum ODS, que originalmente não estava tão focado, ganhou força por conta da pandemia. Sem dúvida nenhuma, o ODS 17, eu acho que foi o ODS que se mostrou assim, mais impulsionado pela nova situação colocada pela Covid-19. Né? A Rede Brasileira do Pacto Global, junto com... Só para lembrar todo mundo que não está tão familiarizado, ODS 17 é o das parcerias, né? Das parcerias. Então, que reúne as parcerias. Porque... Isso, obrigado. Bom. Obrigado, Ricardo. E isso acho que foi explorado aí por vários de nós, aí, essa parceria entre empresas até do mesmo setor, entre antigos concorrentes ou costumeiros concorrentes que se uniram em prol de algum objetivo comum. E a Rede Brasileira, junto com outro grupo de empresas e instituições, logo que se instalou a crise, a gente montou uma iniciativa que foi o Covid Radar. O Covid Radar, ele se apresentou como uma plataforma justamente de conexão entre as empresas que queriam fazer a sua contribuição, intercalando com fornecedores que poderiam estar com algum material, entregando para quem poderia utilizar e levando esse benefício justamente onde ele poderia causar maior impacto. A gente tem várias empresas que participaram disso. A Braskem é um exemplo bem, bem forte que pôde canalizar produtos para insumo básico, para máscaras e outros produtos, para que a gente pudesse, sim, trazer o benefício para a sociedade. Quando a gente está numa crise dessa, é muito fácil a gente perder o controle e perder o sentido de quem realmente está precisando e você, às vezes, jogar o seu esforço todo, toda a sua energia canalizada, o seu recurso, para uma ação que não seja tão profícua, que não seja tão impactante. Então, a gente se mostrou para essa... A gente se colocou à disposição para fazer essa inter-relação e trouxe muito resultado e continua trazendo até hoje. Então, muitas empresas fizeram essa adesão e a gente tem o ODS 17, sem dúvida nenhuma, como o ODS que mais foi impulsionado por toda essa característica. O ODS de mudanças climáticas, o 13, né, de combate às mudanças climáticas, ele teve um rebatimento da baixa atividade econômica global, onde a gente teve aí uma queda expressiva na emissão de gases de efeito estufa, mostrando que realmente é total análogo à atividade humana o aquecimento global que a gente está tendo. Então, gás de efeito estufa realmente não teve uma boa nessa crise. Se é alguma coisa a se celebrar, se é alguma coisa para a gente celebrar, eu acho que são esses dois principais, a despertar o senso comum de coesão e participação através de um objetivo comum e saber que as nossas atividades é que realmente estão causando esses impactos. Legal, Rodolfo. Agora uma pergunta daquelas tipo muito amigo, né, pro Renato, aquelas perguntas assim, ainda dando 5 minutos para responder. Então, aquela ótima pergunta de amigo mesmo, né? A Cláudia Ribeiro Pfeiffer faz uma pergunta que algumas pessoas têm feito também em palestras. Quando a gente fala de colocar o propósito antes do lucro, é alguma coisa que ainda bate no imaginário coletivo, como duvido que vai ter algum empresário que agirá desta maneira. Então, tem ainda
uma certa preocupação de que isso soe mais como um discurso bonito do que uma prática efetiva. Como é que o empresariado brasileiro está recebendo essa ideia, no seu entendimento, nas suas relações, de colocar o propósito antes do lucro? Bom, obrigado pela pergunta. Só te pedir para falar um pouquinho mais alto, que acho que é um problema de áudio. Será que melhorou um pouquinho? Melhorou. Tá bom. Bom, obrigado pela pergunta, e evidentemente eu não posso falar pelo empresariado brasileiro, mas o que eu posso dizer é o seguinte: eu acredito que a evolução desse conceito, tá certo, vem como uma onda. Tá? Desde os anos 90, quando a gente tinha o triple bottom line, que mostrava aquele processo, é o equilíbrio entre econômico, social e ambiental, onde aquele famoso gráfico, onde você tinha uma intersecção e mostrava assim, olha, e tem algo em comum que pode ser bom para as organizações, para as empresas. Uhum. Eu acredito que cada vez mais, no mundo de valor compartilhado, isso é uma onda que ela é inexorável, quer dizer, não é possível se navegar contra ela, tá certo? Eu acredito que há uma pressão geracional, como você mesmo falou, Ricardo, os próprios millennials, não só agora em posição de decisão, como em posição de comando cada vez maior. Então, esse processo, ele é um processo que eu acredito que a sociedade ela vem pressionando, e há uma visão, principalmente para as organizações, os empresários e principalmente os líderes que têm uma visão mais ampla e integrada a respeito de tudo isso, de que, afinal de contas, não há uma dicotomia quando se fala de sustentabilidade, de negócios responsáveis, em ter lucro, não é? Em gerar negócios, uhum. E, ao mesmo tempo, se ter um equilíbrio e se utilizar como prática o ESG, ou seja, a questão dos aspectos de governança, os aspectos ambientais, e a questão social, que, sem dúvida nenhuma, é o pilar de todo esse processo, porque as empresas são focadas em pessoas, sem dúvida nenhuma, são elas que fazem a diferença. Então, eu não vejo dicotomia nesse sentido, principalmente para quem tem essa visão maior. Eu vou dar um exemplo recente, inclusive comandado aqui pelo nosso CEO, que é o exemplo de uma ação integrada, onde vocês devem estar acompanhando aí pela mídia, inclusive com mídia intensiva, não é? Que é esse programa de reciclagem do lixo eletrônico. Quer dizer, o Brasil é o quarto país do mundo em navegação na internet, tá certo? Então, ou seja, as pessoas passam muitas horas na internet e evidentemente, as pessoas geram lixo eletrônico. O que é lixo eletrônico? Que é o cabo que não usa mais, é o roteador que não é mais necessário, controles remotos, etc., uma série de aparatos eletrônicos que, invariavelmente, nas nossas casas, geralmente ficam numa gaveta, depois de uma gaveta vão para uma caixa, e na próxima vez que você for fazer uma faxina em casa, você descarta do mesmo jeito que você descarta a garrafa PET, tá certo? Vai para o mesmo lugar. Então, o que a Vivo está estimulando? Está estimulando o seguinte: leve esse lixo eletrônico, esse resíduo eletrônico, nas 1.654 lojas da Vivo no Brasil. Leve lá, sendo cliente ou não sendo cliente, leve. Não é? Nós temos urnas que foram preparadas nesse sentido para receber todo esse material está sendo reciclado, está sendo entregue a empresas especializadas em reciclagem eletrônico, de eletrônicos, não é o mesmo tipo de reciclagem de outros resíduos, e nós já recolhemos, para ter uma ideia, fizemos esse movimento aqui no prédio da sede da empresa aqui em São Paulo, na Avenida Berrini, e apenas em um dia, e mesmo tendo boa parte do time em home office, nós recolhemos 1,8 tonelada quilos de resíduos, somente em um dia. Uhum. Ou seja, tem um potencial enorme. E o que nós vamos fazer com esse recurso gerado com esse processo todo? Ele vai para a Fundação Telefônica Vivo, para a formação de cursos de cidadania digital para os professores da escola pública.
Então, eu digo assim, é um processo totalmente integrado, não é? Que impacta o cliente, que impacta a sociedade, que impacta a educação brasileira, na escola pública, que é a que mais precisa, e, ao mesmo tempo, você tem o próprio meio ambiente agradecendo em algo que era uma sombra, né? O resíduo eletrônico era quase uma sombra dentro do processo de reciclagem como um todo, pelo menos na vida das pessoas, não estava relevando. Então, isso é um programa que liderado pelo nosso próprio CEO, né? E com o apoio de todas as áreas internas, né? E gerando uma mobilização fantástica e já está trazendo resultado. Nós esperamos aí ter um resultado fabuloso nos próximos meses. Mas esse é um processo, só para explicar, que eu acredito piamente, acredito muito mesmo, que a liderança faz diferença, e acredito que aqueles empresários que ainda não entraram nessa vibe, não é? E quando entram, talvez entendam como um modismo, não se sustenta, né? E agora, aqueles que entendem como importante, eu não tenho dúvida que essas empresas elas trarão, inclusive, resultados melhores aos seus acionistas. Legal, Renato. Obrigado. Você saiu bem. Era isso aí, mano. Eu acho que também não vejo essa dicotomia, e eu acho que a discussão ela não é dicotômica, na verdade. Se busca ser um capitalismo melhor. Então, na verdade, ninguém está propondo aqui que a gente abandone o lucro, né? Ou que coloque o propósito aqui, o lucro lá atrás. Óbvio que não é essa a discussão. Mas eu entendo também que as frases têm que ser provocativas. Se a gente quer mudar, a gente tem que provocar. Tem muitas questões aqui interessantes. Algumas eu me comprometo com quem está nos assistindo a responder. Aquelas são mais impessoais, que têm a ver com respostas mais técnicas, eu me comprometo. Tem muita gente aqui elogiando formalmente, muitos elogios à atuação da Ambev, então acho que é legal registrar aqui que tem uma percepção muito positiva a respeito do trabalho que vocês fizeram. É interessante o tom das mensagens, assim. O Tom está lembrando uma tia velha que eu tenho, que sempre que eu vou lá, ela diz assim, muita saúde, muita disposição e siga fazendo o que você está fazendo. Acho que é um pouco assim, o recado do público é não desistam, sigam fazendo o que vocês estão fazendo, porque isso vai fazer uma diferença grande. Tem várias sugestões aqui, uma sugestão sobre a qual eu não tinha pensado até agora, a gente vai avaliar, mas, por exemplo, de aprofundar com outras lives cada uma das tendências e se propor a evoluir. Parece uma ideia legal, vamos avaliar quão viável e possível é. A gente não queria também entupir as pessoas de lives. A live está virando quase uma entidade fantasmagórica na vida das pessoas. Então, para não ficar um negócio chato, talvez valha a pena a gente estudar um pouquinho. Para aqueles que estou recebendo muito pedido aqui, eu vou enfatizar, esse estudo vai estar à disposição gratuitamente, ok? Ninguém precisa pagar nada por ele, está numa landing page, um endereço, você entra lá. A Ideia Sustentável preparou uma série de verbetes explicando cada um desses temas que estão em alta. Então, para aqueles que não estão familiarizados com temas como desmaterialização, tem uma pessoa dizendo, isso é espiritismo? Não, não é espiritismo, é uma outra discussão. A gente vai explicar cada um desses itens, mas, no geral, o interesse enorme, muito grande por aquilo que estamos fazendo. Muitos elogios à iniciativa do estudo, muitos elogios também ao Pacto Global, o trabalho que o Pacto tem feito, de abraçar um trabalho como esse. Então, em meu nome, em nome da plataforma Liderança com Valores, já agradeço Carla, Jorge, Renato, Rodolfo, e deixo a bola com o Rodolfo, que é o anfitrião, para encerrar. 11:01, atrasamos um minutinho, mas foi bom, véio. Conseguimos cobrir vários temas. Pessoal, quero agradecer em especial o Ricardo, acho que foi o grande facilitador de tudo isso. Agradecer a toda a equipe da Ideia Sustentável que suportou esse evento e a formulação do estudo. A toda a equipe do Pacto também, que toda vez é super acolhedora nessas parcerias e com a Ideia Sustentável a gente tem realmente uma sinergia muito legal.
Agradecer aos meus colegas aqui, o Jorge, a Carla e o Renato. Sem dúvida nenhuma, vocês abrilhantam e respaldam toda essa atividade, com insights super importantes. A gente sempre fala assim, que na média a gente se vira bem e tudo, mas cada um de vocês contribui com insights que você fala assim, poxa vida, não tinha pensado exatamente sobre esse ângulo. E eu posso fazer isso dentro do meu quadrado, dentro da minha organização, dentro da minha relação que eu tenho aqui de trabalho, dentro da minha relação social que eu tenho. Agradecer a Silvana aí pela interpretação, acho que Silvana, É que a Silvana fica tão quietinha. Nós somos complementares. A gente acaba não se lembrando dela, mas ela é uma personagem importantíssima aqui e tem sido uma parceira muito querida em todas as ações. E obrigado a todo mundo que prestigiou essa live. Eu acho que sem vocês aí, nada disso daqui valeria. Então, é por vocês e para vocês que a gente faz isso daqui. E, sem dúvida nenhuma, queremos contribuir para que esse estudo aí, por favor, disseminem esse estudo. É super importante que a gente aproveite todas as dores passadas por essa crise para que a gente encontre um novo tempo, para que a gente encontre uma nova maneira de realizar as nossas atividades, os nossos negócios e aprimorar os nossos valores que sempre nos nortearam. Obrigado a todos e tenham uma excelente semana. Um abraço. Tchau, tchau.